E aí, meu camarada, é um prazer tê-lo aqui no vídeo. É o Lopão. Vamos falar dessa BMW aqui. Você que tem BMW, aquele barulho chato na suspensão, nheque, plaque, enchendo bem o saco, tá certo? Se for na concessionária, é uma pancada que vai deixar você nocauteado porque é caro. Agora, você pode fazer embuchamento, sabe aonde? Aqui, amigão, nos braços da sua suspensão. É possível fazer um embuchamento e deixar tudo zero bala, gastando muito menos. Você que está vendo esse vídeo aqui, irmão, que tem uma BMW e tá com barulho, não manda para concessionária sem antes falar com o Lopão, cara. É possível fazer um trabalho muito profissional, deixar o carro zero, fazer um embuchamento injetado, deixar zero bala, suspensão do carro vai resolver, o barulho vai acabar e a sua BM aqui, ó, igual essa daqui, ó, vai zerar, tá certo? Esse vídeo é importante para você, porque isso vai fazer você economizar. Porque se na concessionária você gasta 20, aqui você gasta menos da metade. Então, presta atenção nos números que eu vou deixar aqui para você. Você entra em contato conosco, fala que viu o vídeo tal do Lopão, tem uma BMW e tá com barulho, tá me enchendo o saco, quero resolver e quero gastar pouco. Anota aí, ó, 011 2364 7388 ou 011 2364 7488. Quer mandar um WhatsApp? Manda para mim agora, 011 970 98 1106. Traz a sua BMW para cá, que eu vou resolver e você vai gastar menos do que você gastaria na concessionária. Muito menos. A concessionária é uma pancada, é para arrebentar tuas pernas.